Eu sou uma apaixonada por gente. Interessante. É óbvio que o ser humano muitas vezes me deixa perplexa. Acontece. É. Mas mesmo assim, eu acho que é uma criação tão deslumbrante que ainda tem gente que acredita que a gente veio do nada e vai para o nada. Eu não consigo, porque é uma complexidade tão absurda que é como você dizer assim, ah, entrou numa gráfica, explodiu aquelas letrinhas né a tipografia sim, sim. e saiu o dicionário pronto. É. Não dá tem não tem lógica. Não tem lógica.